Interessantes, interessados e interesseiros. Aprenda com o primeiro grupo, compartilhe com o segundo e não dê chances ao terceiro. Quando as atitudes divergem das palavras, preste mais atenção ao que é feito do que ao que é dito. As pessoas não querem ouvir a sua opinião, elas querem ouvir a opinião delas saindo da sua boca. Às vezes, quando você faz muito por uma pessoa, ela passa a valorizar apenas a sua utilidade e não você. Em terra de consciências pesadas, verdades soam como indiretas. Aprenda a colocar as pessoas exatamente no mesmo lugar em que elas te colocam. Chega um momento na vida em que simplesmente dizemos: entenda como quiser. O resultado de tudo que fazemos hoje virá mais adiante. Nunca se esqueça, um mentiroso, quando é descoberto, fica brabo ou se faz de vítima. Nunca dê uma segunda chance para quem não admite os próprios erros. Quem não admite, não se arrependeu.